O que que tu tá fazendo, Antônio? Eu tô tomando banho. Uau! Eu tô tomando chimarrão. Uau! O que tá fazendo, Antônio? O que tá fazendo, Antônio? Tô tomando mamazinha. Uau! Ai, a cara, cara. Ai, a Didi vai pegar. A Didi vai pegar agora. Uau! A Didi vai pegar. Então vamos fazer tintim de novo. Tintim. Ah, que maravilha. Tu tá faceiro? Que tu tá na casa da Dindo e do Dindo? Tu tá faceiro? Tá bom? Tu vai brincar na casinha ali depois? Hein? Tu vai lá na casinha? Ó, a casinha, ali, tem até casinha. Janela. Lembra que tu foi na janela ontem ali embaixo? Tu lembra? Ali a casinha. Ali? Tu foi na janela da casinha da Oi pro Dindo ontem? Tu vai lá? Tu vai lá na casinha? Onde é que tu vai? A Peppa Pig. Ah, a Peppa Pig tá ali na casinha. Então pega ali. É o como é que é? O Papai Pig? Papai Pig. É o Papai Pig. Dinda vai achar a Peppa lá pra tu brincar. Tá.